Estamos aqui na manhã desta segunda-feira, dia 25 de fevereiro de 2019, aqui no sítio Pé João, zona de Taquarana, onde o homem foi assassinado com disparo de espingarda calibre 12. Informação de que a vítima está na frente da sua residência, aqui nas margens da L-110, e se aproximou um veículo. Os ocupantes correram atrás da vítima. A vítima correu para esse terreno aqui, ó, que fica aqui ao lado de uma residência, e foi atingido com disparo na região da cabeça, ficou toda desfigurada.